Alô galera, aquele abraço, o papo agora para a KTO, onde a diversão acontece é Copa Libertadores da América. Semana de estreia dos brasileiros na principal competição sul-americana. Nesta terça-feira tem na Colômbia o Bragantino contra o Águilas Douradas. Na quarta-feira, na Bolívia, tem o Botafogo contra o Aurora. Jogos dida nesta semana. Jogos de volta semana que vem aqui no Brasil, em Bragança e também no Rio de Janeiro. Lembrando: se o Braga passar pelo Águas Douradas, se o Botafogo passar pela Aurora, teremos duelo brasileiro entre Bragantino e Botafogo na terceira fase da Copa Libertadores da América. A partir de agora, tudo sobre esta segunda fase. Lembrando que estamos num momento intermediário da competição ainda. Depois dessa fase, teremos mais uma. Para sabermos os quatro times que vão jogar a fase de grupos da Copa Libertadores. Antes uma dica da KTO. Aqui embaixo as odds para Águilas Douradas e Bragantino. Vitória do time colombiano pagando quatro reais. O empate tem a odd de três e e a vitória do Bragantino R$ e Entre você também no site da KTO. Está aqui ó, kto.com entra lá, te inscreve, faz o teu primeiro depósito e usa o código promocional Paulinho. Vamos nessa então. São duelos que são interligados na verdade para sabermos quem vai se enfrentar, quem vai enfrentar quem na terceira fase da Copa Libertadores da América. Lembrando que já tivemos uma fase preliminar. Os brasileiros, bragantino e botafogo entram agora nesta segunda fase. Nesta terça-feira, nove e meia da noite tem na Colômbia Águas Douradas contra Bragantino, é jogo de ida. Semana que vem, próxima terça-feira, jogo de volta em Bragantino Paulista. Lembrando que quem passar de Águas Douradas e Bragantino vai enfrentar ou Aurora ou o Botafogo, que jogam a primeira partida nesta quarta-feira nove meia da noite lá na Bolívia. Jogo de volta semana que vem no Rio de Janeiro. Se o Braga passar pelo Águas Douradas, se o Botafogo passar pela Aurora, teremos na terceira fase decisiva daquela que nós convencionamos de pré libertadores bragantino contra botafogo segundo jogo em bragança primeiro jogo no rio segundo lá em bragança paulista se passar o bragantino não passar o botafogo passar o aurora primeiro jogo na bolívia segundo jogo em bragança paulista se passar o botafogo não passar o bragantino primeiro jogo na colômbia segundo jogo no rio de janeiro entre águilas e Botafogo, mas esperamos é que tenhamos né um duelo brasileiro entre bragantino e Botafogo na terceira fase da Copa Libertadores da América. Então daqui pessoal, desses quatro apenas um vai disputar a fase de grupos da Libertadores. Exatamente, fase de grupos que vai ter outros brasileiros, só vai ter um desses quatro. Lembrando, não poderemos ter bragantino e Botafogo na fase de grupos, apenas um dos dois pode chegar lá. Vamos seguir aqui? Nesta terça-feira, 9h30, tem na Bolívia, Allers Ready contra Esporte Cristal do Peru. Quem passar de Allers Ready e Esporte Cristal vai enfrentar na próxima etapa, na terceira fase da Copa Libertadores ou o Puerto Cabejo da Venezuela ou o Nacional de Montevideo, que jogam nesta quinta-feira, 7 da noite, jogo de ida na Venezuela. Então, nesta terça, jogo de ida na Bolívia, na outra terça, jogo de volta no Peru, em Lima. Nesta quinta, jogo de ida na Venezuela. Na outra quinta, em Montevideo, jogo de volta para Nacional e Puerto Cabejo. Lembrando que quem passar de honors ready em Esporte Cristal pega na próxima etapa, então, ou Puerto Cabejo ou o Nacional de Montevideo. Apenas um desses quatro times, só um dos quatro, vai estar na fase de grupos da Libertadores da América. Vamos seguir. Nesta terça-feira, tem sete da noite, na Venezuela, Portuguesa e Palestino do Chile. Terça-feira da semana que vem jogo de volta no Chile. Quem passar de Portuguesa e Palestino pega na terceira etapa da Copa Libertadores ou o Nacional do Paraguai ou o Nacional de Medellín da Colômbia, que jogam a primeira partida nesta quarta-feira nove e meia da noite no Paraguai. Semana que vem então, terça-feira da semana que vem no Chile, Palestino e Portuguesa jogo de volta e depois na quarta-feira da semana que vem em Medellín da Colômbia, Nacional de Medellín e Nacional do Paraguai. Apenas um desses quatro aqui: Portuguesa da Venezuela, Palestino do Chile, Nacional do Paraguai e Nacional de Medellín da Colômbia, só um dos quatro vai disputar a fase de grupos da Libertadores. Para fechar a sequência aqui, para fechar o chaveamento, nesta quinta-feira, dois jogos, reunindo essas quatro equipes. Lembrando, só uma dessas quatro vai disputar a fase de grupos. Quinta-feira, sete da noite, tem. No Paraguai Trinidense contra El Nacional do Equador. Quem passar de, de Trinidense do Paraguai e o Nacional pega na próxima fase ou o Godoy Cruz da Argentina ou o Colo-Colo do Chile, que jogam a primeira nesta quinta-feira, às nove e meia da noite, em território argentino. Semana que vem, próxima quinta-feira, tem os jogos de volta. No Equador, o El Nacional mandando seu jogo contra o Trinidense. E também na quinta-feira da semana que vem. O Colo-Colo no Chile mandando seu jogo de volta contra o Godoy Cruz da Argentina. Então lembrando, entre Trinidad e Paraguai, El Nacional do Equador, Godoy Cruz da Argentina e Colo-Colo do Chile, apenas um desses quatro vai disputar a fase de grupos da Copa Libertadores da América. Sorte aos brasileiros, ao Bragantino e também ao Botafogo. Agora terço o Bragantino, quarto o Botafogo, jogos, jogos de ida, Hã? O Bragantino na Colômbia, o Botafogo na Bolívia. Semana que vem, em Bragança e no Rio, os jogos de volta para Bragantino e Botafogo, torcendo aí por vitórias brasileiras para que tenhamos então Bragantino e Botafogo, Botafogo e Bragantino na terceira fase da Copa Libertadores da América. Fui!